Toda sexta-feira é dia do nosso quadro Saúde e Bem-Estar. Hoje o assunto é importante para quem já chegou na terceira idade. E quem vai chegar também precisa se preocupar. A gente vai ver agora quais são os benefícios das atividades físicas para os idosos. Principalmente a musculação, que aumenta o ganho de massa magra. Importante para a manutenção da saúde. Olha só que legal a matéria do Pedro Cunen. Uma aula no ritmo do funk. Exercícios de força, flexibilidade e equilíbrio executados com sorriso no rosto, no batidão, não é, dona Terezinha? É bom dançar, né? Qual é o idoso que não gosta de dançar? Mas quem vê a aposentada de 81 anos assim, cheia de energia, nem imagina que um ano atrás ela passou por problemas graves no coração. Eu cardiologista, né? Mandou eu fazer, que eu tive internada o ano passado. Botei dois pinos no coração, tive afastada 6 meses. Depois ele me liberou para voltar a fazer novamente toda a atividade no CAT. O seu Emílio, que também não perde uma aula de hidroginástica no Centro de Atendimento aos Idosos de São José, tem uma história parecida. Em 2011 eu vim para aqui porque eu tinha feito uma cirurgia e coloquei uma válvula, né? Aí eu fiquei meio atrapalhado assim. Aí procurei aqui o CAT, fiquei por aqui fazendo vários alongamentos que eu faço, alongamento, dança, tudo, e mais a hidroginástica. Graças às duas aulas por semana de uma hora cada, hoje a vida desses dois anda bem diferente. Eu caminho uma hora, depois faço uma hora de alongamento, tranquilo. Aí também ainda procuro, vez para dançar também, vou dançar, né? Para as dores no corpo, os ossos, para emagrecer, é ótimo. A responsável por todo esse bem-estar é a professora Isabela, profissional de educação física. É ela quem fica de olho nos movimentos e no progresso de cada aluno. Apesar da hidro ser uma atividade que ela tem baixo impacto, então menos risco de lesão e de fraturas, a gente precisa estar sempre corrigindo a postura deles, porque uma postura errada pode acabar prejudicando. Mas tem uma parcela desse público da terceira idade que não quer apenas melhorar o equilíbrio ou a locomoção. Essa academia, por exemplo, recebe muitos alunos com 60, 70, até 80 anos que querem ganhar massa muscular, ficar fortes, sarados. Por que não? Dona Araci, de 61 anos, é um bom exemplo disso. Ela sempre se exercitou, mas à medida que o tempo foi passando, ela percebeu. Não dá para só fazer caminhadinhas, exercícios leves, que o corpo precisa de uma manutenção melhor e a musculatura precisa de tonicidade. Os treinos de 2 horas de musculação e 50 minutos de bike são feitos 3 vezes por semana e botam inveja em muito novinho por aí. As sessões pesadas contam com a supervisão de profissionais como a Juliana, que é educadora física e fisioterapeuta. Em 10 anos de experiência, ela viu o perfil dos idosos mudar. Os idosos antes praticavam atividades, às vezes, somente a domicílio. Hoje em dia, os idosos buscam uma atenção especial, a musculação, porque a musculação tem sérios benefícios que vão facilitar a vida dele no dia a dia, no cotidiano dele. E há exemplo do que acontece com a turma da hidroginástica aqui na academia, também é preciso ter cuidado. Principalmente com os idosos que já apresentam alguma patologia. Se existe alguma patologia na coluna, né, ter um maior cuidado com o posicionamento deles nos equipamentos da musculação. Tanto que você vê as placas, são idosinhos com bengala, eu me recuso a ver essas placas. Que não é, terceira idade não é assim, mas, né, não é. Como é a terceira idade? Terceira idade é ativa, participa das questões da comunidade, faz malha, caminha, faz festa, trabalha, né? Namora, isso. E trabalha ainda, né? A gente não para de trabalhar cedo, né? Acho que é esse que é o que dá para a gente ficar mais feliz.